Review Transformers. Fala, colecionadores! Tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta com mais um vídeo para o canal Reviews Transformers. E dessa vez estamos aqui com a nossa revisão número 4 da semana, gente. Estamos aí com uma semana muito legal, que é a semana Seed. Já trouxemos aqui revisão do Red Alert, do Pro, do Soundwave. Agora teremos a revisão do nosso maninho Hound, certo? Esse maninho é muito legal, eu vou ser bem sincero que é um dos meus seeds favoritos. Inclusive eu tô pensando em trazer uma lista de melhores seeds, não sei se vocês iam curtir aqui no canal. Então sem mais demoras, vamos falar aqui sobre a figura em si, certo? Vou começar pela sua pintura. Nós percebemos que o verde do Hound é um verde bem militar, certo? Um verde bem musgo. E eu acho isso muito bacana pra figura do Hound, ainda mais pra uma figura cybertroniana. Certo? O seu visual da V1, ele tinha um verde um pouquinho mais claro, mas a gente percebia, cara, era uma série cartoon, então as cores tinham que ser um pouco mais nítidas. Agora, com essa coloração aqui de um verde musgo, ficou muito maneiro. E, gente, esse Hound aqui é um dos melhores seeds já pintado, porque ele tem muitos detalhes, gente, muitos detalhes. Poucas pinturas ali deixam a desejar e eu vou falar aqui algumas, certo? Primeiro eu vou falar aqui da pintura que já é de costume da Seed, que vocês já viram aqui, que é a pintura de desgaste da figura, certo? Nós temos aqui bastante predominância aqui no seu, na sua canela, né? E também temos aqui no seu para-choque o tórax dele. Então, mostrando aqui um pouquinho mais de perto, olha só que bacana, certo? Eu gosto desse detalhe, mano, na Seed. Acho muito interessante mesmo. Porque tem alguns colecionadores que acabam fazendo isso manualmente, mas quem não é acostumado aí a fazer customs, eu acho que fica bem bacana mesmo, certo? E falando mais da sua pintura, que é simplesmente sensacional, nós temos muitos detalhes, gente. Vocês estão vendo aqui, ó, aqui em cima, que tem esse detalhe em bronze, certo? Esse detalhe em bronze também tem aqui no antebraço, certo? Não é o mesmo bronze, mas enfim, era pra se passar o mesmo bronze. E temos aqui nos cantos, olha só que bonito. E também temos vários detalhes muito legais, como por exemplo, cada sirenezinha aqui, ó, pintadinha de uma cor muito bonito. E gente, esse Hound é bem legal mesmo. E o bacana desse Hound também é que temos aqui as estrelas do ombro dele pintadas de prata, muito bacana mesmo. E o símbolo Autobot, na minha opinião, é um dos melhores aqui, porque ele é todo vermelho e em volta dele tem um prata muito lindo mesmo, gente. Realmente é uma figura muito bonita em questão de pintura, certo? Os detalhes que deixam a desejar é a sua coxa, que é um plástico morto aqui, certo? E também a parte das costas vocês vão ver ali, certo? Então são poucos detalhes, como vocês viram, em questão de pintura. Falando de molde de frente, ele lembra muito a sua figura Hound, certo? A figura G1 que aparece na série G1. Então, já falamos que de frente ele lembra muito a sua figura G1, certo? De lado, nós percebemos que ele é um boneco não tão compacto, mas que fica maneiro do mesmo jeito. Olha só, é uma figura até que bem larga assim para os lados, mas que fica muito legal. E as suas costas aqui, ó, temos vários buracos. O primeiro buraco é aqui nas costas, certo? Olha só, mas tem várias engrenagens ali que deixa o buraco menos feio. A parte aqui da panturrilha, quer dizer, tem um buracão muito estranho. Mas um detalhe que eu gostei muito desse Hound também é a questão do molde. Cada peça se encaixou pro seu modo robô e ficou muito interessante, como por exemplo as suas rodas. Eu gostei muito desse detalhe que todas as rodas do modo veículo estão nas pernas. E isso combinou muito, na minha opinião. Acho que ficou bem bacana, ainda mais se você for fazer uma articulação e ver que as quatro rodas estão nas pernas dele. Eu achei esse detalhe muito legal mesmo. Para comparar o Hound aqui, eu vou trazer o Red Alert, que já tá aqui do ladinho. Olha só que coisa fofa. Os dois são bem legais porque eles têm mais ou menos a sua mesma altura. São figuras com cores bem distintas. A gente percebe que o Hound é um verde e o Red Alert é esse branco. Eu trouxe aqui o Grimlock, que não cabe na câmera, mas olha só. Muito bacana. Não parece aqueles desenhos animados que a cabeça do ser humano nunca aparece. Mas enfim, deixa eu colocar o Grimlock aqui um pouquinho para trás, ó. Olha só, eles ficam realmente... A diferença de tamanho do Grimlock... pra você que não conhece, daqui é o Grimlock Power of the Primes. Um Grimlock muito legal, que fica bem legal com escala Seed. Ele acompanha três acessórios, tá? Um desses acessórios, eu não sei onde está. Ele veio aqui com um Hound, certo? Que é uma meio que como se fosse uma bolinha. Mas eu tenho aqui os outros dois que primeiramente tem esse...
talvez... Opa, até caiu aqui. Esse rifle, não sei, metralhadora... Não sei o que isso pode ser. Mas você pode colocar na mão dele, normal, como se fosse uma arma qualquer. Olha só, uma arma genérica aí dos Transformers. Mas que tem a sua pintura, gostei que tem uma pintura aqui, um detalhe. Achei bem bacana. Ela fica realmente muito legal nos Transformers. Outro item, né, que acompanha o round é óbvio que esse canhãozinho. Esse canhãozinho também pode ser adicionado em várias partes aqui do corpo do round, ó. Como, por exemplo, deixar o braço do round todo maquinado aqui na hora da guerra. Mas o seu principal motivo de ter vindo isso é pra você colocar no ombro dele. A gente percebe que temos dois buracos aqui em cada ombro. Você decide. Olha só, não sei se coloquei no ombro certo ou no ombro errado. Mas aí, o princípio da figura é deixar ela assim, gente. Com o canhão no ombro dele. Fica realmente muito legal. E, cara, é um acessório muito bacana. A gente percebe que esse acessório aqui é bem detalhado também. Também temos a pintura de bronze, como eu falei pra vocês. E tem esse prata na ponta. Então chegou a hora de transformar esse maninho no modo Cybertroniano. Ele também não é nada difícil, tá, de se transformar. Ele é bem tranquilo, então bora lá transformar. Certo, primeiramente eu vou colocar as pernas dele aqui pra frente só pra aparecer na revisão mesmo. E eu vou pegar aqui, ó, essa roda que tá em direção à outra perna. E vou desencaixar ali da nossa canela do round. E aí eu aproveito e puxo mais um pouco ela pra fora. Vocês estão vendo aqui a pontinha do pé do round aqui, que é essa pontinha verde. Eu vou recolher ela pra dentro desse jeito. E aí o round vai ficar com esse mini carro transformado aqui na perna. Então a gente vai lá, repete a mesma coisa do outro lado. Olha só. Encaixou bacana. Ele vai ficar assim desse jeito, certo? Depois de ter feito o desencaixe aqui nas pernas, nós vamos mexer agora com a parte de cima do round, certo? É bem simples. Aqui atrás vocês estão vendo que a mochila dele tá colada aqui nas costas. Nós vamos desencaixar essa mochila. E vamos ver que essa peça aqui, ó, se você bater nela... Na verdade, não precisa bater, tá? Eu só tô usando esse exemplo aqui. Você vê que tem essa articulação aqui. Você deixa o acessório retinho desse jeito. Por quê? Porque aí se a gente colocar essa mochila dele de volta no lugar, ele vai estar desencaixado. E aí, com isso, nós puxamos o tórax do round pra cima, ó. Ó, certifique que os ombros também estão desencaixados. E aí pronto, nós podemos subir essa parte aqui do round pra cima desse jeito. Quando a gente sobe, vocês se lembram que tinha uns encaixes aqui pra esse mini canhão? Então, esse mini canhão, a gente vai colocar os encaixes daquele mini canhão aqui nessa parte da frente do veículo. Então pronto, encaixando tudo, ele vai encaixar bonitinho desse jeito. Agora aqui com os braços, nós podemos também recolher eles, ó. Vou recolher um. E recolher outro. E vocês percebem aqui que as ombreiras, ela tem uns pininhos, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver ali dentro. Esse pininho vai se encaixar bem ali naquele formato quadrado aqui, show. Agora aqui com os antebraços, nós vamos rotacionar eles para que o pininho de metal fique na nossa direção. E agora a gente só abaixa o antebraço dele. Bem legal, ó. Repetir a mesma coisa do outro lado. Desse jeito aqui o round vai ficar. Agora é bem simples, galera. Nós vamos pegar aqui a perna dele aqui inteira. Nós vamos articular ela pra frente, ó. Nós vamos colocar ela num ângulo bom. E deixando ela desse jeito aqui, certo? Deixando ela assim. Então vamos pegar a outra perna. Fazer o mesmo movimento do outro lado, ó. Show. Isso. E aqui atrás eu já fiz o encaixe, mas... Você encaixa aqui as duas pernas. E agora, se alguma coisa ficou tipo essa perna aqui, você só simplesmente empurra com o dedão e deixa elas aqui, ó. O intuito é que os pés dele fiquem como se fossem as portas do veículo. E agora aqui na frente vão ter encaixes aqui, ó. Aqui dentro do round tem um encaixezinho e vai servir ali com esse pino. Então a gente junta uma parte, junta outra parte, vê o que tá faltando de encaixe, ó. Tá tudo encaixado bonitinho. Essa parte aqui das costas, ó, vai ter um encaixe também aqui dentro. Olha só, esses dois pinos aqui vão ser encaixados nesses pininhos que estão aqui na perna do round. Encaixou tudo? Tá transformado o round no seu modo Jeep. Cara, te contar que esse Jeep aqui é muito maneiro, velho. Primeiramente, esse Jeep aqui era pra ser um modo Cybertroniano,
Mas eu diria que ele se disfarça bem com os Uprising, gente. Então, provavelmente já deve ter um round aí Uprising, mas eu não vou comprar, não. Eu vou manter esse round aqui. Não tem necessidade de comprar um Uprising, porque eu acho que esse daqui é perfeito, gente. Dá pra diferenciar bem. Dá pra fingir que ele aqui tem os detalhes cybertronianos e eu vou mostrar aqui pra vocês quais são. O principal detalhe cybertroniano são as rodas. A gente percebe que as rodas não são iguais aos que tem na Terra. Olha só. Uma roda bem cybertronianazinha. Do outro lado também, muito bacana. Mas aí temos alguns detalhes humanoides, tipo, como por exemplo, aqui várias iluminações que seriam da Terra. O símbolo das estrelas também, que são terrestres. Então, gente, é um veículo que se disfarça bem como um veículo terrestre da Terra. Então, se você tem esse Seed, você pode diferenciar aqui se ele é terrestre ou cybertroniano. Ele tem os detalhes seus cybertronianos, como por exemplo essas partes aqui nas costas. Mas tá perfeito esse daqui como um modelo terrestre. E aí, se você tem os acessórios, você pode encaixar. Eu vou encaixar essa arma aqui no canto. E é óbvio que eu vou pegar o canhãozinho dele e colocar nesse encaixe aqui, que seria o encaixe central, certo? Ele fica bem bonitinho aqui com as duas armas. Olha só, muito bacana. A pintura dele também no seu modo veículo é muito interessante. Nós percebemos que temos aqui assentos, ó. Muito legal. Ali dentro cabe três pessoas. Eu diria que robôs, né? Micro robôs. Ó, percebam-se. E tem um, dois, três assentos aqui. Tô muito louco. Aqui, ó, também temos, parece que um formato de assento aqui atrás. E temos aqui um vidro translúcido, mas que não é translúcido. Um detalhe interessante é que se você levantar o pé do round aqui, ó, parece que é tipo como se fosse tipo uma proteção, sabe? Um modo que ele tá indo pra guerra e que não é pra tirar nas laterais do veículo. Ele fica todo protegido quem tá dirigindo ele, né? Enfim, um detalhe bem interessante aí. Um detalhe que eu nunca mostro aqui, galera, mas que eu tenho que mostrar aqui, eu vou começar a mostrar mais, são as rodas deles, se eles têm o deslizamento. E algumas figuras Seed, Transformers, enfim, estão vindo com um deslizamento muito estranho. Tipo, assim eles mexem normal, ó, a gente percebe que tem um rolamento nas rodas. Mas aí se você vai mover a figura aqui, ó, tem algumas vezes que elas travam. Mas esse round aqui, ele é realmente muito bom. Ele não trava as rodas, mas tem algumas figuras que travam sim. Então, gente, esse round é muito bonitinho, muito legal mesmo, tá aprovado aqui. Eu gostei bastante desse round, é um seed de respeito. Eu acho que ele é um dos melhores seeds. Eu tenho que fazer uma lista sim, galera. Eu acho que eu vou fazer uma lista dos melhores seeds aqui pro canal, certo? Mas se você gostou, por favor, deixa o like, ó. Ó a minha mão aqui, ó, pedindo pra você deixar o like. E se inscreva no canal, gente, pra ativar, pra receber os vídeos e ajudar o canal Reviews Transformers. Porque vai no futuro, a gente traz mais revisões aqui de Transformers com a ajuda de vocês. Então é isso, um forte abraço a todos, falou!